Coisas inúteis sobre a vida, parte 3. É, gente. O melhor do momento. Tá bem de boa, depois eu posso colocar meus macacos pra o Eren mandar o estrondo. Gente, sério. É, já tem um quilo ali nível máximo, viu? Deixa eu chegar, tem que aturar. A tropa do carro tá em outro patamar. Chamos! Paguei pra botar Erwin. Ah, tá. Ô, Vini, sério, olha quanto de vida. Olha quanto pouco de vida a base tem. Miguel, por que tu não colocou o Erwin do lado do Eren com o Strong, esqueceu? Foi mal, velho. Se eu botar lá, eu vou ter que apagar todos os meus Luffy. Titã fundador, mas agora só o Titã fundador que vem. É. E ele tem hora que também não mata. Uhum. É, porque o Titã fundador, ele tem um espaço imenso por dentro dele. Aí verdade. Ele pode só passar andando. Uhum. O que torna o Ed por mais muito ruim, mas ele tá me ajudando muito. Tá melhor do que o Naruto, pelo menos. Sério, Vini, você vai a gente vai fazer assim, ó. É, Benício, ele primeiro vai atirar. Ele primeiro vai ativar o zero. Aí depois disso, bem depois. Depois que ele ativar o zero, você já dá o estrondo. Que assim você mata os bichos. Talvez, né? Ou, Vini, faz assim, ó. Quando o bicho estiver aqui, ó. É, Benício vai ativar o zero. Aí você tá com o estrondo. Tá? Aqui, aí, ó. Tá. É, nessa linha. Qualquer personagem. Menos. Precisa. Sério, gente, menos se for com pouca vida. Porque se for com pouca vida, é só ativar o Erwin e tá pronto. Não, mas pior é que ele tá com 100 mil. É, então. Aí, quando ele. Pera aí, Vini, rapidinho. Deixa eu falar aqui rapidinho. Quando ele tiver com muita vida, tipo 100 milhões, essas coisas aí, é, Benício ativa o zero e Vini tá com o estrondo. Porque como o estrondo tem aquela animação e o Eren demora um pouquinho pra andar, aí quando a fumaça do Eren tiver aqui, ó, e o bicho tiver pelo menos aqui, vai matar, entendeu? Não, eu queria falar que eu coloquei só pra... Mas o estrondo dá pra ativar várias vezes, né? É. É, mas que massa, é bem difícil mesmo de conseguir fazer isso numa partida de frente mode. Normalmente você só consegue ativar um. Verdade. Mas você praticamente já tá com um segundo estrondo. Mas se você fosse muito pro, você conseguiria. Ô, Miguel, faz um pouquinho lua. Quê? Ah, tá. Ah, tá. Com 2 quilos e a base com 586 mil de vida. Eu não vi, véi. Tá. Último Madara, finalmente. Eu tô praticamente com
quando praticamente ser o último também, mas eu tô na última evolução do Fatalzinho. Bom, consegui. Agora eu vou colocar outro. Fatu. Pronto! Tá muito sincronizado. Tá muito sincronizado o Fatu Azul. Pronto, gente, agora meu trabalho é ficar botando vida na base. Olha quanto pouco de vida a base já tem. É, já tem um milhão. É, muito pouco. Um dano meu já mata. Tá, mas é muito pouco, Miguel. Deixa aqui, tá no máximo... aqui no máximo pra poder aguentar, acho que uma lapada, só 40 milhões. Uhum. 40 não, 10. 10 tá bom. Pronto, agora é o Zeri. Mão na massa. Vou fazer calma. Ah, eu tô usando mais mapa, vou ter que colocar. Vou colocar logo na maca. Olha o bichinhozinho ruim que eu preciso colocar no meu time. É uma maca. É, mamaco! Bom, eu acho que só posso que o pai de nada. Espera, deixa eu contar aqui antes. 1, 2, 3. Pera, tem 7, Vini. Tem 7. Eu tô em cima de 1, Miguel. Tem 8. Eu tava em cima de 1. Ah, tá. Pronto, agora eu só vou para o Zé e depois os ouvidos. Vamos lá. É injusto, pô. Só por causa que o cara do macaco aparece na animação, você tem que ter ele, pô. Isso é injusto pra quem é pra ver só que ele sabe disso. Se mata pra conseguir o Eren 6 e quando vê só pode usar o estrondo se tiver o mamaco. O banheiro é difícil de aparecer na loja. Verdade. Verdade. Eu peguei muito antes de querer pegar o Eren 6. Eu vi ele na loja, ele tava me perguntando se era bom. Eu voltei uma vez e peguei ele. Mano, a gente nem percebeu o cara que tô. É, eu falei. Eu falei. Vinícius tá ruim dos ouvidos. Não, acho que é porque eu saí. Ah, verdade. É porque eu tô fui no banheiro. Eu fiz um negócio lá, fui avisar pra minha mãe que ia no mercado pra pegar a sacola daqui de casa. Vou pegar do mercado que tá caro. Os bichos nem saem da base, pô. Eu queria ver o meu baba negra dando um lentidão. O bicho nem sai da base. O Vini aí já até que consegue, velho. Ele, Miguel. Ele, Miguel e o cara, sem o cara ajudar, a gente pegou um dos que foi 86. É. Sem o cara ajudar em nada. O cara não ajudou em nada. Só ele, Miguel, praticamente. Uhum. Tá, que é impossível com a pessoa. Se eu vou com um Infinity Mode pra colocar, sabe, e falar, me ferrou, otário, que eu quero me dar dinheiro. Vai ficar aqui. Não, o que que sabe o que ia ajudar agora? É pegar personagem que deu pelo menos 1 milhão de dano, um pouquinho, e se não der, o que tem uma habilidade boa. Não, não, sabe o que ia ajudar agora? Posso falar? Posso? Pode. Um Mihawk, velho. Ah, é, amiga, tirou o Mihawk do time, pô. Muito serviço. Muito caro, muito caro. Muito caro? Eu não sei que o Mihawk é caro. É. Cara, o Miguel, ele sempre... Não. Não é muito caro, mas se você upar os 8 Mihawk, você não consegue upar o negócio. Que lua. É. Eu mas sei, mas... Praticamente não ajuda em nada, na minha opinião. Na minha opinião. Ajuda sim. Ajuda muito. Ele também é legal. Ele dá mais dano na base. Um toquinho dos caras já mata. É, agora meu Lorinho 76 dá 1 milhão de dano e 200k. Agora meu Lorinho dá 1 milhão de dano, coisa boa. O engraçado que o nome do que aqui nas evoluções ele tá escrito aqui, avião final. Palmeira não tem mundial. Avião final. Oxi, eu tenho que rimou. Ô gente, sério. Ô, Vini, você nem percebeu que o Eren agora tá dando 1 milhão, né?
Eu acabei de falar isso, Miguel. Ah, tá.